Meu nome é Marcelo Oliveira Barbosa, eu sou médico, ortopedista, especialista em cirurgia da coluna. A Novo Tempo foi simplesmente assim, um marco para eu dar uma virada completa na minha vida. Fui fazer uma matéria do mestrado em São Paulo, estava nesse quarto de hotel, comecei a sapear alguns canais, né, mudar de canais e tudo, e de repente a vinheta me chamou a atenção, né, olhei e a partir daí a minha vida mudou completamente. Comecei a assistir a programação da Novo Tempo, já naquela tarde, e aquilo ali me encantou. Eu percebi, puxa vida, uma programação completa, só falando sobre Deus. Comecei a interagir com os programas, comecei a assistir o Arena do Futuro com o pastor Luiz Gonçalves, comecei a aprender muito da Bíblia ali com ele, mandei um e-mail, recebi um estudo bíblico da Novo Tempo. Eu posso dizer assim que coisas que eu praticamente fiquei a minha vida toda, nos meus 38 anos, sem saber, em 2 dias, com o estudo bíblico, eu fiquei conhecendo. Então foi fantástico. Eu acho assim que os programas são bem diversos, né? Então de cada um você acaba tirando um pouco. Porque você tem programa que vai falar da Bíblia, você tem outro que vai falar de música, outro que vai falar de culinária, às vezes dá umas receitas, e até receitas eu já peguei pela televisão. Então assim, é bem diverso. Tem programa para criança, que aí a Marcelinha assiste. Então assim, na família inteira tem alguma coisa que a gente está aproveitando. Comecei a assistir também o Na Mira da Verdade. Os questionamentos, me chamou a atenção o fato da igreja, ela te impulsionar a questionar, a perguntar, a tirar suas dúvidas. Então isso aí eu comecei a fazer. Cheguei a mandar algumas perguntas também para o programa. Eu via que eu estava crescendo e que várias dúvidas que eu tinha iam sendo sanadas. E a Novo Tempo foi responsável por isso, por me esclarecer isso aí. E eu, através dos estudos bíblicos, do Na Mira, assistindo o pastor Luiz Gonçalves no Arena do Futuro, assistindo também Rodrigo Silva no Evidências, falando sobre arqueologia, sobre história, sobre fatos, né, que comprovem a veracidade da Bíblia Sagrada, eu comecei a crescer cada vez mais e as dúvidas que eu tinha começaram a desaparecer. Eu acho que junto com o Novo Tempo, Deus entrou na nossa casa. Porque a gente começou a dar mais espaço para Deus, começamos a orar mais, buscar a Deus, ler a Bíblia, fazer o nosso culto, coisas que a gente não fazia antes, né? Tudo isso foi através da TV, né? Da Novo Tempo. O que me chamou a atenção realmente, o que me prendeu, é que os apresentadores eram muito didáticos, né? Então, através da minha pesquisa bíblica, né, eu pude comprovar que o que eles estavam falando realmente era verdade. Isso aí me transformou completamente, transformou a minha forma de agir, o meu ser, né? Eu passei a entender a lei de Deus, a graça, né? Passei a entender exatamente o que que Jesus fez por mim. E isso aí foi, assim, tudo. Na minha rotina, antes da Novo Tempo, eu praticamente não tinha horas de descanso, passava pouco tempo com a família, me dedicava muito ao trabalho, minha esposa reclamava, falava, e com a Novo Tempo, tudo mudou. Eu passei a ter, assim, horários de sobra para ficar com a minha família, para desfrutar, né, da convivência, da comunhão da minha esposa e da minha filhinha. Isso eu aprendi com a Novo Tempo, guardando o sábado, seguindo a palavra de Deus. Ah, hoje nós estamos mais felizes, nossa família mais unida. O Marcelo está trabalhando menos, ele está dedicando mais tempo para a família, mais tempo para a igreja, mais tempo para as coisas de Deus. E
Isso faz muita diferença e fez muito bem para a nossa família também, né? Então, a Novo Tempo, ela está totalmente inserida no meu contexto atual, né? Ela faz parte da minha vida hoje. A Novo Tempo é fundamental para mim. Se não fosse a Novo Tempo, eu não estaria aqui. Eu não estaria feliz, estaria completamente realizado. Eu não teria encontrado a verdade plena da Palavra de Deus. Agora, né, com Cristo, né, estando do lado dele, seguindo as orientações dele, né, não tem como não ser feliz, né? A família é feliz, mantendo uma adoração diária, a leitura da Bíblia diariamente, fazendo culto com a família, né, lendo a palavra, orando, louvando a Deus. A gente sente a presença de Deus nas nossas vidas. Então, isso aí, para mim, é a certeza de que realmente o futuro é um futuro de felicidade. É Novo Tempo. É a Novo Tempo, isso aí, é a Novo Tempo. Tem um programa que você assiste, que você gosta muito. É o programa da... Novo Tempo. Da Novo Tempo, mas da tia... Cecel. Tia... Cecel. Da tia Cecel. Você sabe cantar alguma música da tia Cecel? Qual? Você fez peixe, parou em uma. Ainda fez peixe, foi parada. Um é pequenininho, outro é bem grandão. Um outro é ladrinho, outro é gordo do chão. Como brinca na água até o fundo do vão. Veja como brinca se cuidar da visitão. Uhul! Que lindo, hein? Um dos meus maiores desejos, né, que a Novo Tempo alcance cada vez mais lares. E é uma coisa assim que para mim é de suma importância, porque o impacto que ela teve na minha vida foi muito grande. E eu creio que assim como Deus utilizou a Novo Tempo para se mostrar para mim, Ele vai fazer isso também com várias outras pessoas.